pessoal, nesse vídeo eu vou ensinar vocês a fazer o cachecol com bolso agora, com uma lã mais grossa, porque eu fiz aí com a linha fina e eu recebi muitas perguntas, né? É, que a pessoa, muita gente quer fazer com a lã grossa. Eu não tinha feito, então eu não tinha uma resposta pronta. Então, eu falei, vou fazer assim, eu tenho uma resposta agora para dar como fica com uma lã mais grossa. Então, ó, eu fiz aqui com esse acabamentinho, ó, sem pra quem não gosta de colocar franja, né? É, eu vou passar a medida. Ele está aqui, ó. Com a largura total de 44 centímetros, quer fazer maior, faça mais carreiras aqui. Ó, nessa, nessa parte tem dos dois lados é igual. Ou quer fazer maior ou menor também, dá para aumentar a quantidade de correntes ou diminuir. Tá, é, só ir aumentando de dois em dois. Trabalhei com o número dos pares. Uh, ele tá com uma comprimento total de 1,79m por ser uma lã mais grossa. Eu achei bacana fazer um pouco maior que a altura da pessoa, tá? Porque, ó, o bolso eu não coloquei aqui embaixo, coloquei um pouquinho mais pra cima. E pra ficar assim, mais molinho, precisa usar uma agulha maior, tá? Eu usei a agulha número 5,5. É então, uma agulha menor, ele vai ficar uma peça mais dura, ele não dá muito caimento. Então, segredinho aqui, usa uma agulha grande, uma agulha 5,5 até uma agulha 6, tá? Principalmente para quem tem atenção do ponto muito apertada material, olha só, eu usei uma Tex 500. Então quer substituir, gente? Substitua, mas substitua pela Tex 500 ou aproximada. Então ó, eu já fiz com a batique, fiz várias cores da batique e agora eu fiz com a Tex 500, né? Então é, eu não fiz com outro ainda. Então não vou ter resposta pronta para quem me perguntar como vai ficar com outro fio. Não fiz. Eu já fiz aqui com essa Tex 500 para mostrar para vocês como que fica. Eu amei o resultado. Olha só, a Tex, a, a lã molé, ela vem 100 gramas, tá? É aquele novelo grande. Ela é da aqui, ó. Tex 500 vem 200 metros. Pede agulha de 4 a que Eu usei 5,5 e meio para ele ficar mais molinho. Eu usei quatro novelos. Ó, eu achei uma peça econômica. Pelo tamanho que ficou, eu achei bem econômica. O novelo número 4, sobrou isso aqui, ó. Só sobrou isso, tá? Então, precisa de quatro novelos de 100 gramas. Então, já falei aqui, 200 metros, né, cada um. Bom, então, só deixa eu passar aqui a medida do bolso que eu não passei, né? Passei todas as medidas e não passei do bolso. O bolso, ele está aqui com um total de 26, 27 centímetros, aqui, ó. Na largura e comprimento, ele está com 22 centímetros, tá? 27 e 22. Bom, pessoal, então é isso. Acho que já passei todas as informações, tá? Só gravei mesmo por causa das perguntas, né? Como fica com a lã, com uma lã mais grossa, com a molê, ou tem umas outras marcas no mercado. Então, eu falei, vou gravar, porque é muito difícil falar sem saber, né? Como que fica? Então, vamos fazer e a gente vai ficar sabendo como que fica. Eu não mostrei tudo, né, gente? Olha só, tá bem grande, ó. Coloquei os bolsos dos dois lados, né, pra ficar igual. Bom, então é isso, vamos lá? Bom, só faltou falar a cor, né? Olha só, a cor é a 0794, tá bom? Mas vocês podem aí usar a cor que vocês acharem melhor. Bom, agora sim, agora vamos lá. Vou dar início trabalhando 44 correntes. Não aperta essa corrente, deixa ela assim um pouquinho mais solta, tá? Para facilitar agora. Agora eu vou trabalhar mais uma, duas e três. Venho aqui na número quatro e trabalho um ponto alto. Uma corrente, pulo uma corrente da base, uma argola da base, seguinte um ponto alto. Uma corrente, pulo uma argola da base, seguinte um ponto alto. Uma corrente, pulo uma argola da base, seguinte um ponto alto. Vou trabalhar assim até o final da nossa da nossa carreira. Lá no final eu já volto. Prontinho. olha. Cheguei aqui no final da minha carreira. Sobrou uma argolinha aqui, ó. Então eu também trabalho do lado sem pular, tá? Vai ser só dois pontos altos juntos no início e dois pontos altos juntos aqui no final. Então aqui eu pulei, aqui eu não pulo. Então um ponto alto para cada argolinha da base. Fica assim, ó junto, tá? Um do ladinho do outro. Vamos virar e vamos voltar. Três correntes, vamos sempre iniciar dessa mesma forma, sempre com três correntes e um ponto alto sobre o ponto alto seguinte. Em cima desse meu primeiro ponto alto, vou trabalhar um ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo lugar. Trabalhei aqui então um ponto V. Em cima do meu ponto alto seguinte, um ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo lugar. Em cima do ponto alto seguinte, um ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo lugar. Nós vamos trabalhar somente isso até o final da carreira. Lá no final, eu já volto. Cheguei aqui no fim da minha carreira, dá a impressão que embabadou que vai ficar redondo, mas não vai, tá? É assim mesmo, ó. Ele vai ficar assim. Nessa carreira, agora a gente já acerta. Cheguei aqui no final, trabalhei meu ponto V em cima do meu último ponto alto. Desse que está sozinho. Agora eu tenho dois pontos altos aqui, então eu vou manter trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Um sobre esse ponto alto e um sobre a corrente que eu considero como um ponto alto. Pode passar a goleira de trás para frente e trabalhar aqui um ponto alto. Então, finalizamos a volta de número 2. Vamos iniciar a volta número 3, que é a repetição da volta de número 1. Um. Vamos virar e vamos voltar. Três correntes. Um ponto alto sobre meu ponto alto seguinte. Agora eu trabalho uma corrente. Então eu estou repetindo mesmo essa volta número um. Então aqui eu tenho uma corrente, ó. Então aqui também tenho que ter uma. Então vamos lá. Um ponto alto. Uma corrente. Um ponto alto. É dentro do V que eu vou trabalhar agora, tá? Ó, cada V vai ter um ponto alto. Ou seja, esse ponto alto que está aqui embaixo, ele vai ficar aqui em cima, ó, na mesma direção. Então vamos lá. Eu já trabalhei um aqui dentro do meu ponto V, ó. Vou dentro do ponto V seguinte, outro ponto alto. Uma corrente. Vai ter sempre uma corrente. Venho dentro do meu ponto V seguinte, um ponto alto. Uma corrente. Um ponto alto dentro do ponto V. Só isso, tá? Que eu vou trabalhar, ó. Então vai ficar assim, ó. Lá no final eu já volto. Cheguei aqui no final, então, da minha carreira de número 3. Trabalhei um ponto alto para cada ponto alto da base. Um ponto alto sobre o meu último ponto alto e um ponto alto sobre a. Terceira corrente contando de baixo para cima, então fica assim ó. Agora nessa volta número 4, repetição da volta número 2, tá? Volta número 5, repetição da volta de número 3 ou de número um, que elas são iguais. Então vamos lá: três correntes, um ponto alto sobre meu ponto alto seguinte. Agora não tem corrente, porque nessa volta aqui só tem corrente no meio do V, então eu já vem em cima desse meu ponto alto, trabalho um ponto alto, uma corrente e mais um ponto alto. Passo para o ponto seguinte, vou repetir um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Gente, só isso, tá? Não tem mais alteração. Ó, vai ficar assim, ó. Então, como eu já disse, finalize e volta trabalhando essa carreira de ponto alto. Finalize e volta trabalhando essa carreira de ponto V. Somente isso. Eu vou trabalhar com essa mesma repetição por 87 carreiras. Então eu vou fazer aqui as minhas 87 e volto falo quantos centímetros deu. Pronto, olha, eu trabalhei 87 carreiras, deu um metro e tá? Então, olha só como que ficou. Bom, cheguei aqui no final. Deixa eu só arrumar aqui, que desmanchou uns pontos. Finaliza nessa carreira de pontos altos, ó. Uma corrente. Agora nós vamos trabalhar essa lateral aqui, ó. Então vamos lá. Bom, então agora eu vou trabalhar aqui nessa lateral, tá? Essa lateral maior aqui, ó. Então estou aqui, vamos virar aqui dentro, onde eu tenho esse, esse ponto, eu vou trabalhar um ponto baixo. Laçada na agulha, eu vou trabalhar um ponto alto nesse ponto aqui, ó. Nesse aqui, ó. Só que eu vou pegar ele aqui por trás, ó, que eu quero que o relevo fica desse lado, ó. Então, eu coloco a agulha aqui atrás, busco o fio e trabalho um ponto alto. Então, para cada espaço que nós temos, Aqui nós vamos trabalhar assim: um ponto baixo, um ponto alto, um ponto baixo, um ponto alto. Vamos seguir. Se eu já trabalhei meu ponto alto, eu venho aqui na frente, ó, no espaço seguinte, e trabalho um ponto baixo. Laçada na agulha, e vou trabalhar meu ponto alto nesse ponto que tá aqui embaixo, ó. Então, passo ele aqui e trabalho o meu ponto alto. Venho aqui no meu, no meu espaço seguinte e trabalho o meu ponto baixo. Laçada na agulha, trabalho meu ponto alto aqui, ó, nesse ponto de baixo, mas pegando ele por trás. Vamos fazer mais um? Ó, um ponto baixo e um ponto alto, tá? Vai ser sempre assim, somente dois em cada espaço, sendo que um é baixo e o outro é alto. Então, já passo aqui na frente, ó, um ponto baixo. Laçada na agulha, um ponto alto nesse ponto, pegando ele aqui atrás, ó. Agora passo aqui pro seguinte um ponto baixo, um ponto alto pegando ele aqui atrás. Vamos trabalhar assim até no final da carreira. Ele vai ficar assim, ó. Ele vai ficar em relevo, em relevo aqui depois, ó. Lá no final eu já volto. Cheguei aqui, ó, no meu último espaço. Já trabalhei meu ponto ba baixo aqui, o meu ponto alto pegando ele aqui por baixo. Então vamos finalizar a carreira, ó um ponto baixo aqui nesse último, um ponto alto aqui atrás, igualzinho eu já estava trabalhando e vou finalizar com um ponto baixo bem aqui onde nós temos esse primeiro ponto aqui, ó. Pronto. Então agora vamos virar e vamos voltar. Subir três correntes. Uma, duas, três correntes. Agora, onde eu tenho esses pontos aqui, ó. Eu vou trabalhar ele em relevo. Pego aqui, ó. Por baixo dele. E trabalho um ponto alto. Um ponto alto. Vou trabalhar só pontos altos, tá? Aqui, olha, onde eu tenho meu ponto baixo, ó. Tenho um vizinho aqui, ó. É aqui dentro que eu trabalho um ponto alto. Onde eu tenho meu ponto alto, eu vou trabalhar ele em relevo, pegando aqui, ó. Um ponto alto. Aqui onde eu tenho meu ponto baixo, ó, tá vendo o vizinho aqui, ó? É aqui dentro que eu trabalho um ponto alto. Onde eu tenho meu ponto alto, eu trabalho ele, pegando ele aqui atrás. Onde eu tenho esse vizinho aqui, ó, do meu ponto baixo, trabalho um ponto alto. Só isso que eu vou trabalhar, tá? Por toda a carreira, somente isso. Ó, pego o meu ponto alto, pegando ele aqui por baixo, um ponto alto dentro aqui, ó, onde eu tenho esse vizinho. E sigo com essa mesma repetição. Pegando o ponto aqui atrás. Então vamos trabalhar assim. até o final da carreira. Lá no final eu já volto. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira de número dois. Trabalhei meu ponto relevo aqui ó nesse ponto e um ponto alto em cima do último ponto baixo. Então vamos virar e vamos voltar. Trabalhar só mais uma carreira, tá? Dessa mesma forma e uma última uma carreira de pontos baixos. Então vamos lá. Começar aqui ó. Três correntes. Eu vou pegar o relevo aqui, ó. Aqui atrás, tá? Para manter ele aqui em relevo, ó. Então trabalho um ponto alto sobre o meu ponto alto seguinte, trabalho um ponto alto. Um ponto alto pegando ele aqui atrás, ó, no relevo. Então vai ser sempre assim, ó, um ponto relevo e um ponto alto sobre o meu ponto alto. Olha só. Então, vamos seguir. Ó, um ponto alto pegando ele aqui atrás. E um ponto alto sobre o próximo ponto alto. Só isso que nós vamos trabalhar por toda a carreira. Sempre mantendo o ponto relê. Ó, um ponto aqui em cima. E um ponto aqui atrás, ó. Então, ele vai ficar assim, ó, mantendo o nosso relê. Como eu já venho falando. Lá no final da carreira. Vocês voltam trabalhando um ponto baixo para cada ponto, ba ponto alto da base, tá? Não, não tem nenhuma alteração. Chegou lá no final, vira e volta. Chega no final, vai trabalhar um ponto alto sobre a terceira corrente contando de baixo para cima, vira e volta. Um ponto baixo para cada ponto alto da base. Vou voltar, eu já mostro como que ficou, tá bom? Então, ó, finaliza essa volta e uma carreira de ponto baixo, só isso. Cheguei aqui no final, ó, já trabalhei aqui a minha carreira de pontos baixos. Trabalhei meu último ponto baixo sobre a terceira corrente, plantando de baixo para cima, vou trabalhar uma corrente e vou cortar o fio. Agora, eu vou repetir. Tudo que foi feito aqui, ó, eu vou repetir do outro lado. Bom, então, vamos lá. Repetir o que foi feito aqui, né? Então, para que fique igual, ó. Eu preciso que esse relevo fique virado para mim, né? No mesmo lado que tá aqui esses pontos V, ó. Então, eu vou começar aqui desse lado. Aqui, ó. Já vou localizar vocês aqui, ó. Ó. Eu vou considerar esse lado avesso, tá? Porque meu relevo tá aqui, ó. Então, lado avesso, né? Vou considerar esse lado também avesso, porque o ponto V está virado pro outro lado, ó. Vou começar aqui e vou repetir tudo que foi feito do outro lado. Vou só dar início aqui, ó. Prenda a linha na agulha. Faça um ponto baixíssimo aqui na, nessa corrente aqui do canto, ó, só para dar início. Então vamos lá. Ó. Um ponto baixo aqui dentro e um ponto alto pegando aqui atrás, igualzinho. Não tem nenhuma alteração. Um ponto baixo no próximo espaço, um ponto alto pegando ele aqui atrás. Pronto. Passa para o próximo, um ponto baixo, um ponto alto pegando ele aqui atrás. Então, ele vai ficar com relevo virado, voltado aqui, ó. Ele vai ficar com o relevo voltado para gente, tá? É bastante importante, gente, porque se a gente não. É, não cuidar, vai ficar um relevo virado para um lado, outro relevo virado para o outro, tá? E tem que ficar os dois do mesmo lado para ficar com o padrão. Vou repetir aqui tudo que eu fiz aqui, ó. eu não fiz o meu ainda. Vou fazer e já volto com vocês. Faça também a última carreira de, de pontos baixos. Pronto, olha. já finalizei aqui também, né? Já finalizei os dois lados. Agora eu vou fazer um acabamento aqui na parte de baixo. Quem for colocar franja, então. Fique à vontade, coloque as franjas, tá? Eu vou fazer esse acabamento aqui, ó, pra mudar um pouquinho. Vou trabalhar 15 correntes. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Feito 15 correntes, vou contar aqui, uma, duas, três, na número quatro, ó, na número quatro, tá? Um ponto alto, deixa na agulha. Vou repetir por três vezes mais uma vez e mais uma vez. Então são três pontos altos deixando na agulha, sem, sem é, passar nenhum. Agora eu vou passar e vou deixar somente dois na agulha, aqui ó, dois na agulha e passa esses dois. Então fica assim, um, dois, três. Volta aqui ó, nessa onde fizemos os pontos, bem aqui onde fizemos os pontos ó, e trabalho um ponto baixíssimo. Fica assim. Agora eu vou trabalhar onze correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Feito onze correntes, eu vou prender aqui, ó. Nesse espaço vou pular esse, vem aqui, ó. Prendo com ponto baixo. Eu vou repetir, vou trabalhar só assim, ó. Vai ficar desse jeito, ó. Então vamos lá. Um 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 correntes. Conto uma, duas, três. Na número 4 vou repetir por três vezes, ó. Só puxa, deixa na agulha. Vamos repetir mais uma vez. E mais uma vez. Então são três pontos altos, deixando tudo na agulha. Agora eu vou passar e vou deixar somente dois, ó. Dois na agulha. Agora passa esses dois. Um, dois, três, volta aqui dentro, prenda com o baixíssimo. E repita. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Venho aqui dentro, ó, desse meu espaço, prendo com ponto baixo. Então, vamos trabalhar assim, até lá no final. Eu vou sempre pular um. Eu vou pular o, ó, pulo esse trabalho nesse, pulo esse trabalho nesse. Quando chegar aqui, ó, vou trabalhar um aqui e. Prenda aqui. Então, só vou trabalhar dessa mesma forma por toda a volta. Por toda a volta, não. Por toda essa parte de baixo. Aí, você sinaliza e faça lá do outro lado. Do outro lado também. No caso aqui, eu vou fazer dos dois lados iguais, tá bom? Vou fazer o meu e já volto. Bom, eu já finalizei aqui, né? Falta arrematar ainda. Agora, eu vou ensinar a fazer o bolso. Então, vamos lá. Fazer o bolso. Vou fazer, né? E vou também mostrar como colocar ele na peça. Então, eu trabalhei aqui 30 correntes. Agora, eu vou trabalhar mais três: uma, duas e três. Venho aqui na número quatro, ó. Então, eu volto essas três. Vou aqui na número quatro e trabalho um ponto alto. Vou seguir trabalhando um ponto alto para cada argola da base. Até lá no final da carreira com essa mesma repetição vou trabalhar o meu aqui e já volto prontinho eu já trabalhei um ponto alto para cada argolinha da base então vamos virar e vamos voltar três correntes aqui eu vou repetir o mesmo ponto aqui da do cachecol tá venho aqui no seguinte ó trabalho um ponto alto Agora eu vou trabalhar uma corrente, pulo um ponto da base, seguinte um ponto alto. Uma corrente, pulo um ponto da base, seguinte um ponto alto. Vou trabalhar assim até o final da carreira. Ali no final eu já volto. Pronto, olha só. Cheguei aqui no final. Vou pular esse. Venho aqui em cima do meu ponto alto, ó. Trabalho um ponto alto. E sobre a corrente, terceira corrente contando de baixo para cima, também trabalho um ponto alto. Então, comecei lá com dois pontos altos, finalizei também com dois pontos altos. Fica assim, ó. Vamos virar e vamos voltar. Da mesma forma, três correntes, um ponto alto sobre o meu ponto alto. Em cima desse ponto alto, trabalho meu ponto alto e mais uma corrente e outro ponto alto no mesmo lugar. Vocês percebam que eu estou somente repetindo o ponto. Ó, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. vai ficar assim, ó. Lá no final eu volto. Prontinho, olha. Ele fica meio abertinho assim, mas é assim mesmo, tá? Vamos iniciar a nossa carreira de número 4. Então, já trabalhei aqui meus dois pontos altos sobre esse: um ponto alto sobre o meu ponto alto e um ponto alto na terceira corrente, contando de baixo para cima. Subo três correntes novamente. Agora eu vou repetir a volta de número dois. Por um pouquinho para cá. Ó, então uma corrente, um ponto alto dentro do meu ponto V. Uma corrente, um ponto alto dentro do meu ponto V. Deixa eu colocar aqui para mostrar para vocês como que tá ficando. Ó. Eu vou trabalhar dez carreiras no total, tá? Então eu estou ó, um, dois. 3, estou na número 4. Quando eu completar 10, somente com essa repetição. Carreira seguinte vai ser a ponto V. Carreira seguinte, ponto alto com uma corrente intercalada. Carreira seguinte, ponto V, somente isso aí. Então, eu vou trabalhar aqui as minhas carreiras, volto pra gente dar continuidade. Eu trabalhei 10 carreiras, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Parei nessa carreira aqui, ó, de pontos altos com corrente. Então, vamos seguir. Nessa carreira de número 11, eu vou subir três correntes. Um ponto alto em cima desse meu ponto alto seguinte. Agora eu vou trabalhar somente de pontos altos. Então, onde eu tenho uma corrente, trabalho um ponto alto. Onde eu tenho um ponto alto, trabalho um ponto alto. Trabalhar assim até o final, olha, onde eu tenho aqui esse espaço, ó, trabalho um ponto alto. Em cima do meu ponto alto, um ponto alto. Vamos trabalhar assim até o final da nossa carreira. Então, lá no final, eu já volto. Cheguei aqui no final da carreira número 11, vou virar e iniciar a volta 12. Então, três correntes: um ponto alto sobre meu ponto alto seguinte. Agora, nessa volta, eu vou trabalhar assim, ó. Eu tenho esses dois pontos altos e já trabalhei sobre eles. Então, no ponto alto aqui, ó, número 3, eu vou trabalhar. Pegando aqui por trás, ó. Aqui, ó. Trabalho um ponto alto. No ponto alto seguinte, que é esse que tá aqui do lado, ó, eu trabalho ele em cima, normal. No ponto alto seguinte, pego ele aqui atrás. Não é o ponto barra um por um, tá? Porque o ponto barra um por um, a gente sabe que é um pegando pela frente e o outro por trás. Aqui eu estou trabalhando em cima, né, ó? Então não é o barra um por um. É só para ficar com, é, com aquele detalhe, tá? Então, ó, ponto alto seguinte, eu vou pegar ele aqui atrás. Ponto alto seguinte, em cima dele, ó. Ponto alto seguinte, pego ele aqui atrás e trabalho o meu ponto alto, normal, tá? Somente pontos altos. Então, pegando aqui em cima e o outro aqui atrás. O próximo aqui em cima, seguinte aqui atrás. Então trabalhar assim até o final da carreira. Então ele vai ficar com um relevo aqui, ó. Ele é igual aquele barrado que nós fizemos, né? Final da carreira eu já volto. Prontinho, eu cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Já trabalhei ele aqui, ó. Pegando ele aqui atrás. Agora eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto aqui no final, ó. Um e aqui na corrente o último. Então aqui no final eu fiquei com dois pontos altos normais, ó. Normal, normal gente. Igual o início, ó. Dois pontos altos, normal, e dois pontos altos, tá bom? Então vamos virar e vamos voltar. Três correntes. O início aqui sempre vai ser da mesma forma. Um ponto alto aqui em cima do meu ponto alto, ó. Agora eu vou manter esse relevo aqui, ó. Então onde eu peguei ele aqui, ó, que estava pegando por trás. Agora eu vou pegar ele pela frente para manter o relevo. Então vamos lá, um ponto alto em cima do meu próximo ponto alto que ele está normal. Aqui, ó, um ponto alto. Aqui no seguinte, ó, um ponto alto pegando ele aqui pela frente. Agora, seguinte, um ponto alto normal. Seguinte, um ponto alto pegando ele aqui pela frente. Gente, se o vídeo estiver rápido, diminui a velocidade da reprodução. Nos três pontinhos aqui, ó, no canto direito em três pontinhos, vocês colocam na velocidade que vocês acharem melhor, tá? Ó, vou seguir assim até o final, ó. Onde eu tenho um ponto alto pegando ele normal em cima, eu também vou fazer, vou continuar. Onde eu tenho ele aqui em relevo, eu vou manter o relevo. Então vamos lá até o final da carreira. Então ele vai ficar assim, ó, com esse detalhe na parte de cima do bolso. Chegando aqui no finalzinho da minha carreira, eu trabalho um ponto alto para cada ponto alto aqui da base, ó. Na terceira corrente, trabalho meu último ponto alto. Bom, eu vou deixar desse tamanho, tá? Fica assim, ó. Agora eu vou trabalhar uma carreira de pontos baixos por toda a volta. Então, vamos lá. Dois pontos baixos para cada espaço que nós temos aqui na nossa base. Então, aqui no, onde eu tenho esse meu ponto alto, eu trabalho um e dois. Ponto alto seguinte, aqui ó, nessa lateral também. Um e dois seguinte, um e dois. Então, vou trabalhar somente assim. Aqui no canto, eu já volto, ó, para passar junto com vocês. Prontinho, ela já desci aqui. Agora vamos virar. Eu já trabalhei dois pontos baixos aqui. Vou trabalhar somente mais um. Agora, eu vou trabalhar um ponto baixo para cada ponto aqui da base. Vou levar esse fio aqui, ó, vou conduzir, assim ele já fica arrematado. Então, vem aqui em cima desse meu primeiro ponto, ó, um ponto baixo. E sigo, ó, um ponto baixo, para cada argola, na verdade, da base. Estou trabalhando em cima desse fio aqui, ó. Bom, então, vamos seguir aqui, ó, um ponto baixo aqui, em cima desse meu ponto e mais dois aqui dentro, ó e siga. Quando vocês chegarem aqui, são três pontos baixos aqui dentro, que é um canto, precisa aumentar. E siga com um ponto baixo para cada ponto da alto da base. Quando chegar aqui onde nós começamos com um ponto baixo, aí vocês param que eu vou é, colocar na peça, tá? Bom, agora eu vou colocar o bolso aqui na peça. É só que vocês precisam ver o que é melhor para vocês. Se vocês acharem melhor prender com agulha de tapeçaria, tudo bem, pode prender. Eu prefiro prender com essa agulha aqui, tá? Então, eu vou trabalhar agora por toda a volta, aprendendo. Outra coisa, eu não vou é, prender, né? Fazer aquela. Prender assim com, com alguma alfinetinho, deixar ele presinho, porque eu vou seguir um padrão aqui. Então, eu vou seguir um padrão por toda a volta, não vejo a necessidade de prender. Então, vamos lá. Mas, se vocês acharem que é melhor deixar ele preso, tá? Pode ficar à vontade. Ver o que é melhor. Eu vou fazer assim, porque eu acho que é bem mais fácil. Vamos lá, começar aqui, ó. Vamos contar desde essa primeira carreira aqui, ó. Essa aqui, ó. 16 carreiras. Então, eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16 aqui 16 carreiras é a carreira do, do ponto V Então vamos lá vou colocar aqui eu trabalhei até o meu último ponto alto aqui ó um ponto baixo deixa eu aproximar que eu acho que vai facilitar pronto vem aqui onde nós iniciamos ó passa a agulha e vem aqui nessa carreira de número 6 eu vou trabalhar sempre, no segundo ponto, eu tenho V, né? Ó, tenho V aqui, ó. Eu vou trabalhar sempre no segundo ponto do V. E na carreira é, de baixo, só tem um, então é nele que eu vou trabalhar. Carreira seguinte, segundo ponto do V. Então, eu vou seguir esse padrão, tá? Ó, aqui nesse. E na carreira seguinte, o segundo ponto do V. Qual ponto que eu vou procurar aqui para trabalhar? Deixa eu contar esse de baixo que tá mais fácil, ó. Um, dois. Eu vou trabalhar nesse terceiro aqui, ó. E aqui no ponto V, onde eu vou começar, tem um, dois, três pontos V. Então, vai ser nessa segunda perninha, tá? ó? Então, vai ser sempre nesse terceiro, ó. Conta um, dois, aqui no terceiro. Um, dois, aqui no terceiro. Ou senão, o ponto V. Um, dois, aqui no terceiro. Lembrando que é a segunda perninha do V. Vamos lá, que eu vou seguir junto com vocês. Então, já passei a minha agulha aqui. Conta que é uma, duas. Venho aqui, ó. Ó, tá vendo? Perninha do V, venho aqui e aqui, gente, ó. Ó, que vai sair aqui embaixo, tá? E prenda com um ponto baixo. Vou trabalhar somente pontos baixos por toda a volta. Opa, deixa eu só soltar meu fio aqui. Pronto. Bom, então vamos lá. Lembrando que eu falei, eu vou seguir um padrão, ele retinho, tá? Pra ficar retinho o nosso bolso. Venho aqui, ó. Então, eu vou trabalhar em todos os pontos baixos que nós temos na base. Então, eu passo ele aqui, vou lá atrás naquele ponto V, conta aqui, ó, um, se vocês se perderem, ó, um e dois. Aqui no terceiro, ó, vou trabalhar um ponto baixo. Vou no seguinte, ó, seguinte. Venho aqui atrás, no ponto V novamente, um ponto baixo. Eu vou trabalhar dois pontos para cada ponto aqui da base, tá? Só que aqui eu vou caminhar. Mas aqui eu trabalho dois. Mas eu vou trabalhar alguns pontos aqui, vocês vão entender. Ó, um ponto baixo. Vou no seguinte, ó, seguinte. E venho aqui atrás. Venho aqui atrás, ó. Então eu conto um, dois, aqui no terceiro, ó. Tá vendo, ó? Um. E dois, tô aqui no terceiro. Então, aqui eu trabalho um ponto baixo. Essa parte é bom fazer bem devagar, tá? Vou aqui no seguinte, no meu ponto baixo seguinte. Volta aqui onde tá esse ponto alto, que eu trabalhei um ponto baixo, e trabalho mais um. Então, vamos ao seguinte. Seguinte, vou na carreira de baixo, que é a minha segunda perninha do V. Deixa eu tirar o fio da frente, olha, uma, duas, segunda perninha do V e trabalho o meu ponto baixo. Não aperta muito, pode deixar ele um pouquinho mais solto, tá? Vou no meu ponto seguinte e volto aqui no meu ponto V. Ó, lembra que eu falei que é dois para cada ponto? Eu vou trabalhar dois para cada ponto, só que é, aqui vai repetir dois, mas aqui, ó. Eu vou cada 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 ponto eu trabalho num ponto aqui, ó, tá? Eu não vou repetir ponto na parte de cá, só na parte de trás. Um ponto alto, um ponto baixo, somente pontos baixos. Vou na seguinte, ó gente, tá dando para ver, né, ó? Vou na seguinte, venho aqui, ó. Pode até contar se vocês preferirem, então, ó, um, dois aqui na terceira e trabalho um ponto baixo. Lembrando de não apertar esse essa parte do bolso, tá? Vou na seguinte. Venho aqui no meu ponto alto que eu só trabalhei um, agora eu trabalho mais um um ponto baixo. Vou na seguinte. Venho aqui no meu ponto V, ó, conta um, dois, aqui no meu segundo ponto do meu ponto V. E trabalho meu ponto baixo. Gente, só isso, tá? Que eu vou fazer. Vou na seguinte, coloco a minha agulha, volto aqui no meu ponto V e trabalho mais um. E aí, já finaliza aqui, agora vamos pro próximo. Peraí, que esse ficou muito grande. Vou na seguinte venho aqui nesse meu ponto alto ó, só dá uma conferida tá gente deixa eu tirar do zoom que eu acho que tá muito perto ó um dois venho aqui na terceira ó e trabalho o ponto baixo vou no ponto baixo seguinte volto aqui no mesmo ponto alto ó e trabalho o meu ponto baixo então vou para seguinte já deu para entender né gente ó Agora, venho aqui na, no meu ponto V, que é o segundo, ó, e trabalho um ponto baixo. Venho na seguinte, vou no mesmo ponto V, né, porque são dois, trabalho um ponto baixo. Vou no seguinte, venho aqui agora nesse ponto alto, ó, porque o ponto V aqui eu já trabalhei dois, né, ó. Se vocês olharem aqui, vai ter sempre dois, dois, dois. E trabalho um ponto baixo seguinte. Volto no mesmo ponto alto, trabalho mais um para completar os dois. Bom, eu volto com vocês aqui no canto, ó, já tô quase chegando no canto, ó. Aí eu volto, tá? Prontinho, olha, já percorri aqui, né? Deixa eu aproximar para vocês verem, ó. Agora vamos trabalhar aqui embaixo. Eu cheguei bem nessa Gente, a peça tá grande. Eu cheguei bem aqui nessa carreira de ponto V, ó. Tá vendo? Se eu contar de baixo para cima, ó, uma, duas, três, tô aqui no número quatro, tá? Então agora nós vamos seguir essa carreira aqui, ó, essa aqui, ó, de pontos V. Então vamos lá. Eu trabalhei. Opa, tá vindo tesoura junto aqui. Ó. Eu trabalhei nesse ponto V aqui, ó, deixa eu tirar aqui a minha agulha, aqui, ó, eu trabalhei nesse ponto V na segunda perninha, já trabalhei meus dois pontos baixos. Então, agora, eu vou trabalhar, como é um canto, eu não, eu não posso passar direto pra lá, eu vou trabalhar mais um, tá? Ó, já trabalhei um aqui, tá vendo, ó, tô bem no canto, ó, mas aqui eu trabalho mais um, por ser canto. Deixa eu só puxar aqui, que tá muito grande esse... Esse. Deixa eu fazer de novo, que tá muito grande esse fio aqui, ó. Não vai dar uma diferença. Bom, então eu vou colocar minha agulha aqui novamente, ó, aqui dentro, tá? E eu vou prender bem no canto aqui, ó. Ó, esse é o ponto V, tá vendo, ó? Que é o ponto V que eu usei a segunda perninha. Então eu vou prender aqui, ó. Aqui, tá vendo, gente, ó? Contando aqui, ó. Um, dois, estou aqui na terceira, ó. Então, é aqui que eu vou prender, com um ponto baixo, tá? Mesmo que eu fale ponto alto, é ponto baixo. Agora, vamos lá. Agora, é, eu vou seguir, ó. Coloco aqui dentro, do meu do lado de cá, e saio... É aqui, gente, ó. É bem aqui, ó. Tira a agulha para mostrar para vocês. Tá vendo que o meu ponto V tá aqui, ó? É aqui no meio, ó. E trabalho meu ponto baixo. Aí eu venho aqui na seguinte. E venho no meio do ponto. Aqui, ó. No meio do ponto V, aqui, ó. Bem no meio, ó. E trabalho meu ponto baixo. Venho aqui na frente. Venho aqui, ó. Entre um ponto V e o outro, um ponto baixo. Só isso, tá? Então vamos trabalhar assim, ó. Passa aqui. E vem aqui, ó. No meio do ponto V. E trabalha um ponto baixo. Vem aqui. No seguinte. E vem aqui, ó. No meio, né? E trabalha um ponto baixo. Vamos lá? Aqui no canto eu volto com vocês. Bom, olha só. Eu já percorri. Aqui, ó, da mesma forma que eu orientei, ó. E cheguei aqui no canto. Então agora vamos subir. Bom, para subir não tem segredo, porque é igual, tá? Igualzinho esse lado aqui, ó. Então vamos lá. Olha só. Deixa eu mostrar aqui onde que eu que eu parei. Tô bem aqui num canto, ó. Então eu vou passar minha agulha aqui e vou trabalhar Nesse meio aqui, vamos contar, ó. Um, dois, eu tenho que parar nesse canto aqui, ó. Pra subir, pra manter o mesmo padrão lá do outro lado. Então, aqui eu trabalho meu ponto baixo. Aqui na minha seguinte, ó, já tô bem no canto aqui, ó. Agora, eu trabalho aqui nesse ponto V, que é onde eu vou subir, tá? Ó, um, dois, tô aqui no terceiro. Igualzinho o outro lado. Então, aqui, eu vou trabalhar dois por ser um canto, tá? Ó, já trabalhei um, repito mais um. Agora eu vou seguir. Vou subir agora. Igualzinho, tá, gente? Não tem alteração. Então, eu passo aqui na, no meu seguinte, ó. Eu conto. Eu prefiro contar, tá? Ó, um, dois, aqui na terceira, ó. Ó, pego aqui, ó. E vamos lá. Um ponto baixo. Seguinte, coloco aqui. E no mesmo lugar, mais um. Seguinte, passo aqui no, na frente, na minha carreira da frente. Vou lá, procuro a minha segunda perninha do ponto V, ó. Um, dois. Tô na terceira. É aqui, ó. E prendo com ponto baixo. Vamos seguir assim, ó. Venho aqui, volto no mesmo lugar. E prendo com ponto baixo. Vou aqui na seguinte, vou na, no meu ponto número 3 que é esse aqui, ó. Um, dois, aqui na terceira, e faço um ponto baixo. Vou para a seguinte, volto no mesmo ponto, prendo com ponto baixo. Bom, ali no final eu já volto, tá? Cheguei aqui no final, ó. Então, eu finalizei nessa carreira de pontos V, ó, onde nós iniciamos, tá? Ó, iniciamos na carreira de ponto V, né? Então, a gente, se a gente for olhar aqui na linha reta, ó, finalizei bem aqui, contando uma, duas, ó, tem a terceira e eu finalizei aqui. Então, eu trabalhei dois pontos baixos aqui dentro, bem aqui no canto, tá vendo, gente, ó? Então, finalizei assim. Ah, agora, eu vou passar esse fio aqui pra trás, ó. Só vou arrematar. Vocês podem arrematar da forma que vocês acharem melhor, tá? Ó, o fio trouxe ele aqui pra trás. Vou trazer ele aqui um pouquinho mais para baixo. Ó. Eu vou só cortar aqui um pedaço para ficar melhor para arrematar. Esse fio de lã eu prefiro abrir ao meio. Ele vai ficar dois de um lado e três do outro. E, perdão, dois de um lado e um do outro. Eu vou passar no lugar próximo a ele e vou dar dois nozinhos. E vou fazer isso aqui, vou repetir mais umas duas vezes é, e assim a nossa peça já vai estar tá finalizada. Bom. É, lembrando, né, que eu fiz o bolso dos dois lados, aqui ó. Então, aqui eu já finalizei o meu desse lado aqui também, ó. Aqui é aí, é igualzinho, tá, gente? Igualzinho mesmo. Então, vocês vão contar as carreiras da mesma forma que foi feito lá, ó. Tá bom. Então, é só repetir aqui o outro lado e assim a nossa peça vai estar tá finalizada. Acho que eu já devo ter falado lá no início, né? Esse aqui, ó, é o do, número, do novelo número 4, que sobrou. Só sobrou isso, ó. Tá bom? Bom, então, até a nossa próxima videoaula. E muito obrigada pela companhia de vocês. Bom, pessoal, sobre a boina que está aí na foto, é essa aqui, ó. Ela já está no, no meu canal. Eu vou deixar o link passando para vocês, tá? Só clica aqui, vocês serão direcionados lá para o vídeo dessa boina. Olha só como que ela ficou bonita, ó. Tá bom? Bom, então, até a nossa próxima videoaula.